Foi para a liberdade que Cristo morreu. Foi para a liberdade que Ele nos deu a vida. A campanha da fraternidade deste ano deseja refletir, meditar, rezar a realidade de irmãos e irmãs que sofrem com a violação da dignidade e da liberdade de filhos e filhas de Deus. Tráfico humano de pessoas para o trabalho escravo, tráfico de mulheres e de homens para a prostituição, tráfico de crianças para a adoção, tráfico de órgãos para transplante. O tráfico de pessoas nada mais é do que a instrumentalização da vida para o exercício do poder de homens sobre homens. E nós não podemos admitir a mercantilização da vida. Resgatados para a liberdade é que Jesus nos libertou. É para a liberdade que Cristo nos libertou. Com o aumento da migração e com o aumento da imigração, nós temos uma realidade muito difícil. Homens e mulheres que trabalham sem carteira assinada, com um ganho mínimo, vivendo em condições subhumanas, é uma realidade muito degradante. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia. A situação do trabalho escravo hoje no Brasil e sobretudo na minha região, que é uma região do Nordeste, se dá o fato de diversos fatores que contribuem para esse processo da migração forçada, chegando ao ponto desses trabalhadores serem escravizados em outras regiões do país. A miséria é um dos pontos cruciais que facilitam, né, que forçadamente levam esses trabalhadores a deixarem suas comunidades. O outro é a falta de políticas públicas no que se diz respeito à qualificação profissional dessas pessoas nas comunidades, desses trabalhadores, né? Muitos desses trabalhadores que migram de forma forçada são analfabetos e, na grande maioria, nem terminaram o seu ensino fundamental. Então, eles não possuem um mercado para o seu tipo de trabalho. De sorte que, para manter suas famílias, eles acabam se sujeitando a esse tipo de exploração. E, claro, o trabalhador é aliciado por esses gatos, esses intermediários que vão a essas comunidades mais vulneráveis. E no oferecer de grandes promessas, né, ilusórias, acabam caindo nessa rede do tráfico humano, chegando ao ponto de serem escravizados. Certo dia eu estava em casa, aí chegou um rapaz me dizendo que tinha um fazendeiro na cidade de Monsenhor Gil procurando trabalhador para ir trabalhar no estado do Pará. Aí a passagem é por conta da fazenda e alojamento lá é por conta da fazenda também. E você não vai pagar nada, e ferra tudo é por conta lá. Isso vai sendo assim é bom, que aqui não tem serviço. Dinheiro de jeito assim fácil, nós vamos. A primeira coisa que a gente perde na viagem é o nome. Seu nome você já não tem mais, eles só chamam de Piauí. Aí andamos mais ou menos 10 quilômetros, aí a estrada de chão acabou. Ele disse, agora vocês vão ter que fazer a estrada para o carro entrar aí, que não tem mais não. Que diabo de fazenda é essa, que não tem estrada, não tem nada. No outro dia veio um cabo com motosserra e fez um barraco de madeira, de quadradinho, toda pregadinha. Senão ali é para nós dormir ali dentro, que nada, ali era para ele botar um mantimento de comer lá dentro, aí botaram um homem lá armado lá dentro. Aqui é a cantina onde vocês vão comprar as coisas de vocês. Aí é onde as coisas que é coisa de R$2, lá eles cobravam 10, 15 reais o valor a mais. Aí quando nós perguntamos, rapaz, quando é que nós vamos ver o patrão? Disse, não, o patrão não pode vir não, eu sou o gato chamado daqui. Não, e como é o nome do patrão de vocês? Disse, não, não tem patrão aqui não, vamos trabalhar aí. Aí nós passamos 3 meses trabalhando lá, russo lá, jogaram uns tambor aí de lá de veneno para nós botar água dentro, nós lavamos com sabão lá e botar água para nós poder beber. Aí nós dissemos, rapaz, nós queremos falar com a nossa família. Não, já telefonei para lá e eu disse para vocês que eu estou tudo bem e que tá tudo bom aqui demais. E não adianta tentar fugir não, que se você fugir daqui, os outros fazendeiros vão trazer vocês de volta e nós dá fim em vocês. Aí ele chegou lá, com 3 meses em dia, chegou lá, rapaz, agora vocês vão ter que ir embora. Nós viemos de lá pra cá, ajudando os companheiros, passando fome, só bebendo água quando achava que ia render. Nós saímos de lá, avulso, sem ganhar nada. Eu saí da minha cidade de Monsenhor Gil pra cortar a cana, na intenção de ganhar dinheiro e voltar bem equilibrado pra junto da minha família. O que, na verdade, não chegou a acontecer. Porque ao chegar lá nessa cidade, entrei numa empresa onde passou o período
enganando a gente. No final do ano, como é de rotina de fazer, não acertou com ninguém. Ou seja, passamos o ano trabalhando, tendo só hora para iniciar, não, sem ter hora para sair. Poderia estar fazendo sol ou chuva, a gente tinha que trabalhar, porque tem uma meta para atingir quando se está cortando cana. Foi uma história de muita luta, de muito sofrimento, né? De mim, de outros companheiros migrantes e dos outros companheiros que foram escravizados lá no estado do Pará. Né? Aí nós fomos para o sindicato de lá da CPT de lá, que acolheu nós lá e deu abrigo, e o advogado deles lá conseguiram. Aí nós recebemos nossos direitos. Aí a CPT foi até o INCRA, nós conseguimos uma terra. Graças a Deus, cada um de nós conseguimos uma casinha e temos terra para trabalhar sem precisar pagar a renda. E demos a volta por cima e hoje estamos aqui assentados, né, um assentamento da reforma agrária. A importância do trabalho da CPT é porque ela não faz assim como os governantes muitas vezes, sabe? Ela não dá esmola, ela não dá assim uma coisa para você, uma cesta básica. É como se ela ensina a gente a pescar. Ela prepara a gente, nos prepara para nós sermos, construir a nossa história, né? Porque o povo junto tem muita força. Eu sou feliz, é na comunidade, eu sou feliz. Eu sou feliz, é na comunidade, eu sou feliz. Nós temos que ter muita fé, esperança, em primeiro lugar, Deus, que é nosso Pai. E aí, através dessa nossa fé em Deus, nós temos que erguer a cabeça e levantar as mãos. A fé na minha vida é muito importante, porque é através da fé que a gente consegue realizar muitos sonhos. Eu arranjei um parceiro, Chiquinho, e estou morando ali naquela casa. E o lugar que eu mais precisava é eu ter um lugarzinho para me plantar, para me trabalhar, mas ele junto, até o fim de nossa vida, em nome de Jesus. E sempre que nós pudermos fazer no nosso terreno, nós vamos fazer. Plantar arroz, feijão, milho e tudo o que precisar. Em nome de Jesus. Com vida e saúde. Amém. A liberdade que Cristo nos libertou. Jesus libertador. É para a liberdade que Cristo nos libertou. Porque Deus não desampara ninguém. Ou o pobre ou o rico, ele não deixa faltar o pão de cada dia nas nossas mesas. A realidade do trabalho escravo não se limita ao meio rural. Nas cidades, nas grandes capitais, cidadãos, principalmente os estrangeiros, vivem numa situação perigosa de exploração e subemprego. Em todo o mundo, há milhões de pessoas que migram entre países em busca de oportunidades, em busca de refúgio, fugindo das guerras e de conflitos políticos, em busca de esperança. Mas esses migrantes correm riscos, ficam vulneráveis à opressão, à mercê da exploração. Deus criou para sermos iguais. Deus criou a humanidade para a gente aprender a conviver com a igualdade e não com a desigualdade. A campanha da fraternidade sempre é uma maneira profunda da igreja de refletir sobre essas desigualdades. E quando a gente fala no tráfico de pessoas, existe a desigualdade entre aquele que está se aproveitando e aquele que caiu na mão dessa pessoa. É óbvio que a perspectiva da realização, do lucro, do ganho máximo, da realização rápida da empreita, tem superado sempre a preocupação com as condições nas quais é o homem, é a mulher e a natureza vão ser tratados. Nós precisamos de todo mundo irmanado. A sociedade civil organizada, governos, o poder judiciário, os diversos ramos do Ministério Público. Então, as pastorais, elas desenvolvem um trabalho fundamental nesta área. Primeiro porque foi a partir do grito de pessoas religiosas ligadas à igreja e às pastorais que esse tema
passou a constar aqui na pauta do dia, dos governos e da sociedade em geral. Muitos optam de cair na mão do gato do traficante, porque ele faz uma promessa de uma maneira que a pessoa se sente protegida por ele. Então ele oferece o transporte, ele oferece comida, ele oferece alojamento, ele oferece trabalho, e além disso ele oferece também um salário por esse trabalho que ele vai fazer. Só que ele não conta que ele vai descontar tudo isso na mão de obra dessa pessoa e mais os lucros dele em cima dessa pessoa. Ele faz todo um trabalho psicológico com essa pessoa para se transformar no único amigo e melhor amigo dele. Então, esse que é traficado, ou esse que é colocado em situação análoga de escravo, ou que faz trabalho escravo, ele tem uma grande dificuldade interna de denunciar essa pessoa. Porque essa pessoa foi o amigo que o acolheu, que lhe deu uma oportunidade, que o levou a um trabalho, mesmo que seja um trabalho duro, de 16 horas por dia, 18 horas por dia, né? Mesmo que ganhe 200, 300 reais por mês. Mas foi o único que lhe deu uma oportunidade, porque não existia nenhuma política pública para ele no local onde ele nasceu, para que ele pudesse lá se realizar, lá poder estar junto dos seus e ser fortalecido pelos seus. Ele acaba sendo fortalecido por um criminoso. Tive que echar muitas lágrimas antes de ter um trabalho digno. Tive que passar um sinfín de coisas, por exemplo, trabalhar mais horas, com a finalidade de poder aprender, de superar-me, porque se não aprendia, não podia ganhar um salário para poder apoiar, para poder, quem sabe, ajudar a minha família. Né? Geralmente, os traficados têm que trabalhar 4 meses de graça, que é para pagar a viagem. Então, quanto mais peça eles produzem, mais eles vão ganhar no final do mês. Mas nesses 4 primeiros meses, normalmente a jornada é de 16 horas por dia. E ele come, aí mesmo na máquina, para não perder tempo, continua costurando. Nós temos muitos problemas ligados à tuberculose, muitos problemas com as mulheres grávidas, que normalmente os donos das oficinas não permitem que façam o pré-natal. Outras recém tiveram bebê, se elas não produzem, não comem. Então ela não pode aguardar os 40 dias da quarentena para depois voltar ao trabalho, porque ela não tem nenhuma garantia. Ela não é reconhecida como trabalhador formal. Na Praça Cantuta, em São Paulo, chegam a se reunir nos finais de semana 4 mil imigrantes latino-americanos. A praça, que é um ponto de encontro, de troca de experiências e de expressão cultural, é também, infelizmente, um terreno fértil para os aliciadores do mercado negro de mão de obra. Mão de obra muito barata, quase escrava. Mesmo sabendo que estão sendo filmados de longe, fora dos limites da praça, os gatos, negociadores do subemprego e da escravidão, insistem com esta prática criminosa em plena luz do dia. Na ponta dessa cadeia produtiva estão as grandes marcas, as grandes grifes, que têm renome internacional e uma solidez absoluta econômica. E elas são a financiadora de toda essa cadeia produtiva na verticalidade. Desde 2011, o Ministério do Trabalho mantém um cadastro de empregadores e pessoas que são flagradas e autuadas por exploração de trabalho escravo. Tanto o trabalho escravo rural como o trabalho escravo urbano, os empregadores escravagistas são insertos nessa lista, que é expedida pelo Ministério do Trabalho, e tem a finalidade de publicar quem são esses exploradores escravagistas. Além disso, a lista serve também para impossibilitar e inviabilizar o financiamento público dessas empresas que têm na sua estrutura a utilização de mão de obra em condições análogas à de escravo. Nós buscamos aí, por meio da fiscalização, que é um braço polícia mesmo do Ministério do Trabalho, né,
fazer aquele primário resgate do trabalhador, tirar de uma situação de violência e colocá-lo aí, né, ao abrigo da rede de apoio, né? O nosso próximo passo agora é prevenir o trabalho escravo, fazer a correta inserção desse trabalhador no mercado de trabalho para evitar, inclusive, que ele volte a cair nas garras aí dessas redes subterrâneas de tráfico de pessoas, né? Poco a poquito estamos cambiando la realidad de nuestra vida familiar, que es lo más principal en una sociedad donde vivimos. Yo soy optimista, sé que va a cambiar. ¿Por qué? Porque estamos demostrando, a base de conciencia de amor a los derechos de la humanidad. Yo soy boliviana, nacida en La Paz. Mis pais sueñan por tener una vida digna, tener mi casa, o ellos mismos quieren construir casa, a gente ainda no tiene casa. La historia del Estado de São Paulo y de la ciudad de São Paulo é uma história de anos e muitos anos de migrações internas e também de imigrações, né, de estrangeiros vindo para cá, buscando sempre uma melhoria de vida, sempre buscando um lugar melhor. E é na maior capital brasileira que funciona a missão Nossa Senhora da Paz. Através do Centro Pastoral de Mediação dos Migrantes, a missão acolhe, orienta e apoia cidadãos que andam pelo mundo movidos pela esperança de novas oportunidades. O ano passado tivemos pessoas de 66 nacionalidades diferentes acolhidas nessa estrutura. Aí bolivianos, paraguaios, chilenos, haitianos o ano passado, africanos. E de 22 denominações religiosas. Não é porque uma estrutura da Igreja Católica que a gente fecha as portas a outras denominações religiosas. Acolhemos muçulmanos, budistas, outras igrejas cristãs. Tem uma abertura ecumênica e interreligiosa. I try to find a place just for peace. Especially my son, he find in Brazil peace. If your government let me accept my document that I start my job and I'm free that I start my job, I think the future, I think all things will become good for us. Nós precisamos, eu diria, nos exercitar quase cotidianamente para acolher bem, para receber essas pessoas, né, de coração aberto, como que despojados de todo preconceito, despojados de todas estes sentimentos, eu diria, de repulsas que muitas vezes somos também levados a ser vítimas, até pela situação que a sociedade nos coloca, que a sociedade nos impõe, né? Temos o Centro de Pastoral e Mediação do Migrante, onde tem 5 eixos de atendimento: eixo trabalho, eixo educação, eixo saúde, cultura e documentação e jurídico. Nós colocamos em contato empresários e migrantes, mas verificando que as empresas tenham tudo em regra. É um ponto de encontro aqui entre pessoas que estão interessadas em ofertar trabalho e também os imigrantes, pessoas recém-chegadas, migrantes, imigrantes e refugiados. Então, o nosso cuidado é saber e cadastrar empresas que sejam empresas idôneas, né? Que esses trabalhos sejam trabalhos dignos, que ofertem a possibilidade de um abrigo decente, de um alimento decente, que as pessoas sejam felizes, encaminhadas para trabalhos que tenham a ver com a personalidade dela. Então, é um momento onde a empresa e os imigrantes apresentam as suas necessidades e capacidades, né? O que a empresa pode ofertar e o que o imigrante pode ofertar e que se casa isso, né? Quais são as possibilidades disso tudo se reunir e dar uma boa engrenagem, ficar em harmonia, que eles possam se entender nessa possibilidade, né? Todos que eu levei foram com documentação em dia, legalizados no país, chegaram e já foram imediatamente registrados na empresa, com todos os direitos. A vida lá, com eles, meus patrões, é muito bem, porque nós vivemos na família, como na família. Eu
acho que nós temos que estender a mão para essas pessoas. Eu me sinto grata perante Deus. Eu estou cumprindo com a minha obrigação com Deus, ajudando o ser humano. E aí que vem a palavra de Jesus também, né, que diz, era migrante e me acolhesse. Aí é o amor. O amor que se sensibiliza com aquele que está chegando. No CAMI, Centro de Apoio ao Migrante em São Paulo, os imigrantes vindos da Bolívia, Peru e de outros países latino-americanos encontram orientação para a permanência no Brasil, recebem cursos de qualificação profissional e encontram um espaço de integração e cultura. É um centro de apoio ao migrante. Não é um centro de apoio solamente a bolivianos ou solamente a paraguaios. É um centro integral que acoge a vários imigrantes. Imigrantes que necessitam de saúde, com pares de saúde. Imigrantes que necessitam informação, porque todos pensam que o imigrante vem e trabalha. Também quer superar-se. A integração cultural é muito importante, porque cada povo, cada país, não importa qual, ensina ao brasileiro, não é certo? A também identificar ao povo que está mostrando sua cultura. A Organização Internacional do Trabalho avalia que entre os 2,5 milhões de pessoas que migram ilegalmente pelo mundo, 40% são vítimas da prostituição. No comércio sexual, o corpo é o produto à venda. E o mais grave é que para este produto há muitos compradores. A sexualidade é um dos elementos mais íntimos que cada pessoa tem. É uma expressão grandiosa da sua pessoa. Começamos a utilizar essa dignidade, essa preciosidade da sexualidade humana para ganho, para prazer pago, e com isso pessoas que começam a receber dinheiro sobre isso. Quase sempre no nosso imaginário está a prostituição relacionada com a mulher. Hoje existe uma prostituição realizada em relação ao homem. Tem crescido também o tráfico de meninos, né, e também de travestis, mas ainda para a exploração sexual, as vítimas em maior número ainda são as mulheres, e mulheres em idades de 14 a 24 anos. Essas pessoas são utilizadas e às vezes são encaminhadas sem saberem para onde estão indo. Sejam homens, sejam mulheres. Especialmente em relação aos nossos adolescentes e aos nossos jovens, que é o problema maior. Seja o tráfico dentro do Brasil, seja para o exterior. Eu trabalhava num bar de copeira quando eu conheci a Zuleika. Aí um dia ela me propôs, ela falou, você não quer ir comigo para a Suíça? E eu disse, como é lá? Ela disse, é um país maravilhoso. Lá você vai conquistar todos os seus sonhos. Vai poder trabalhar, vai poder ter o teu dinheiro, vai poder ter a tua liberdade. Eu fiquei muito feliz. Consegui convencer meus pais. E dias depois ela me disse que eu tinha um problema com a minha idade para tirar os documentos. E eu tive que tirar um documento falso. E aí chegou o dia que eu fui para a Europa. Quando eu cheguei em Zurique, lá estava me esperando a tia e mais dois homens. Logo quando eu cheguei, eu já tive que ir para a cama com um deles. Foi ali que eu perdi a minha virgindade. Com aquele homem podre. Aquele homem horroroso. Foi muito difícil para mim. A tia fez um acordo com esse homem e que eu tinha que casar com ele em troca de eu me prostituir. 5 dias depois, eu já trabalhava numa sauna.
Dormia com muitos homens numa noite só. Eu nunca vi o dinheiro na minha mão. Nunca. Eu terminei grávida. E com 3 meses de gravidez, a tia me propôs um aborto. E eu fiz. 4 dias depois da cirurgia, eu já tive que me prostituir de novo. E eu sentia dores, muitas dores durante a relação, até que eu tive uma hemorragia. Foi ali que eu decidi que eu não ia mais deixar esses dois me escravizarem, me prostituírem, e que eu ia fugir. E eu fugi. As rotas internacionais de tráfico de brasileiros levam para a América do Norte, Estados Unidos e Canadá, Portugal, Espanha, Itália, Holanda, Alemanha e, mais recentemente, África do Sul e China. Além do Norte e Nordeste, o Sul do país é também uma rota de origem. Tem se percebido um número significativo de vítimas de tráfico de pessoas também na região sul, sobretudo a região de Uruguaiana, a região de Caxias, que é a região da Serra, Santana do Livramento, Foz do Iguaçu. E o fato de Altamira, do Pará, que é a última notícia de tráfico nacional que apareceu, né, que da libertação das mulheres, 4 eram do Rio Grande do Sul. O estado do Pará, onde nós atuamos, é um estado para onde as pessoas mais são traficadas, que é justamente a proximidade onde nós estamos, né, na fronteira, que é para Suriname e Cayena. Então, com muita facilidade, esses aliciadores chegam até essas pessoas e fazem propostas enganosas. O que mais me preocupa ainda nisso tudo é a forma como essa organização criminosa atua, que é de uma forma silenciosa, uma forma muito arquitetada, de uma forma muito articulada, e que as pessoas que estão muito próximas não são capazes de perceber, inclusive o governo, que lamentavelmente não dá conta dessa tragédia. Então eu tive a oportunidade de entrevistar um aliciador em Padre Paraíso, e eles são muito desconfiados e evitam falar sobre o assunto. Na verdade, o que a gente chama de tráfico de seres humanos, para eles estão ajudando as pessoas. Para eles estão fazendo um favor. E por quê? A questão da migração, do tráfico de pessoas e o trabalho escravo, isso tudo está muito ligado à questão da pobreza e da falta de oportunidades. Você vai encontrar pessoas, pesquisadores, e mesmo algum militante que vai dizer: não, eles foram porque quiseram ir. Foram para passear ou para fazer tratamento de saúde, ou porque foi convidado por um amigo. Você até pode encontrar situações assim, é verdade, elas existem. Mas não são tão corriqueiras como as situações em que as pessoas migram por extrema pobreza ou por buscas de oportunidades. É duro dizer isso, mas para essas pessoas foi um passo dado. No que se refere a ter acesso as condições mínimas de sobrevivência. O Estado brasileiro, as instituições políticas brasileiras, as organizações sociais que trabalham com esses migrantes, mas e sobretudo o Estado, não consegue garantir a ele o mínimo necessário para a sobrevivência com dignidade. Daí ele se sujeitar a repetir no tempo e no espaço essas experiências desumanizantes. Foi constituída a Rede Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas, com a criação de núcleos e postos estaduais de enfrentamento ao tráfico de pessoas e com a explicitação de políticas estaduais para dar concretização às diretrizes do Plano Nacional. Nós podemos dizer que o Brasil hoje tem sim instalada uma capacidade administrativa mínima, já inclusive elogiada internacionalmente,
mas que certamente nós ainda temos muito que aperfeiçoar e muito o que fazer. O tráfico, na verdade, é uma grande violação, né? Uma grande violação. Para mim não existe um significado maior do que uma verdadeira, sabe, destruição. Uma outra face da tragédia do tráfico humano são as adoções ilegais de bebês e crianças. Existe uma perda da maternidade, da paternidade, quando uma criança some por ter sido roubada do seu meio e ser traficada para que outras pessoas possam realizar o grande desejo da paternidade, o desejo da maternidade. Aqui no meio existem pessoas que fazem deste amor um negócio. Fazem da paternidade e da maternidade um negócio. Vem dinheiro à tona por causa da paternidade e da maternidade. Então, nós não podemos, como igreja, suportar isso. Para adoção ilegal, a gente sabe que existe, mas os dados não têm banco de dados. Há indagações dos estudos, dos pesquisadores, inclusive de vincular tráfico de criança com o grande número de crianças desaparecidas. Existem muitos elementos que a campanha da fraternidade vai nos ajudar a refletir para que as nossas comunidades estejam muito atentas a um problema não só dos que se trata do trabalho escravo, do tráfico de homens e mulheres para a prostituição, mas também que envolve a questão do tráfico de crianças. Um outro esquema criminoso tem feito vítimas em todo o mundo. O comércio de órgãos. As vítimas são crianças, adolescentes e adultos jovens. Existe, inclusive, uma tabela de preço neste mercado macabro. Nós estamos fazendo da pessoa humana no desejo de uma sobrevida, estamos ceifando vidas. Estamos eliminando vidas. Estamos cortando pela metade uma existência, não dando oportunidade aos nossos adolescentes, aos nossos jovens, a terem um futuro, simplesmente por dinheiro, de novo, se trafica. Se traficam os órgãos de uma pessoa. Por isso ela é morta. Em alguns casos, notícias que nós temos, inclusive, a pessoa às vezes é presa, prendem a pessoa, tiram um rim e a deixam. Então aqui existem alguns elementos assim, muito difíceis, nós quase ainda não temos dados, nós temos notícias. Nós temos notícias de jovens que foram encontrados sem o coração, sem os rins, sem o fígado. Nós temos notícias de ter encontrado cadáveres sem nenhum órgão interno. Se nós temos uma indignidade de trabalho e de liberdade, se nós temos uma indignidade em relação ao exercício da sexualidade, do amor, se temos uma indignidade no exercício da paternidade e maternidade, aqui nós temos simplesmente o cerceamento de uma vida que poderia chegar à sua plenitude e que não vai chegar porque lhe arrancaram os órgãos vitais. A campanha da fraternidade pela CNBB é um espaço privilegiado, porque nós temos condições de levar a comunicação e conscientização em torno do crime a um conjunto de pessoas que também se articula internacionalmente. Afinal de contas, o povo cristão está presente em vários cantos do mundo e, evidentemente, que a campanha brasileira ela reverbera para fora na perspectiva de sinalizar que nós aqui estamos preocupados e reafirmar que a condição humana ela deve ser privilegiada na formulação de toda e qualquer política pública. Ofendendo a vida, ofende a pessoa humana e, ofendendo a pessoa humana, ofende a Deus. Pace a tutto il mondo, ancora così diviso dall'avidità di chi cerca facili guadagni, ferito dall'egoismo che minaccia la vita umana e la famiglia.
egoísmo que continua la trata de persone, la schiavitù più estesa in questo XXI secolo. La tratta delle persone è proprio la schiavitù più estesa in questo XXI secolo. A campanha da fraternidade poderá nos ajudar muito nesse sentido de podermos dizer assim, fraternidade, isto é, irmãos e irmãs. Irmãos e irmãs que cuidam para que toda essa mobilidade humana que existe hoje no mundo inteiro, ela não caia no negócio. Que a vida humana não se torne um negócio. Que a vida humana não se torne dinheiro. Mas a vida humana, a pessoa humana, permaneça na sua dignidade, na sua liberdade que Cristo nos conquistou. Espero viver, inclusive, para poder ver o fim do trabalho escravo nesse país. Já sou brasileiro. Sou brasileiro. Thank you very, very much. Thank you. Muito obrigado. Merci beaucoup. Liberdade não se compra e dignidade não se vende.